Começamos a edição de hoje do Jornal de Mirador da TV Rio Itapecuru. E o jornal de hoje, 15 de outubro de 99, vem com as seguintes manchetes. Bancário, muito obrigado. E nada mais correto do que a gente cante os parabéns. Para isso, eu gostaria de chamar aqui o nosso amigo John Casanova para acompanhar aqui a gente nesse parabéns. Amado.
cachorra. Eu te pergunto.